E galera, olha só, foi revelado que o filme do Buzz Lightyear, tá ligado, o filme do Buzz Lightyear, personagem do, é, do, do Toy Story, vai ter um filme live action, não é, bem live, é, não é live action, é um filme de como, é a história do Buzz Lightyear astronauta, não do brinquedo e tal, não sei o que. E foi revelado que a voz, tá, que vai fazer, que vai dublá-lo no Brasil, é o Marcos Mion. Vamos lá. Vamos lá. Para quem não está familiarizado, e olha, isso é um negócio que mexe comigo para caramba, tá? Porque Toy Story tem uma influência muito grande na minha vida desde criança. Os filmes Toy Story são muito relevantes para mim. E é claro, é claro que, né, é, a gente tem uma conexão emocional, à voz original, que era fantástica, que era quem? Guilherme Briggs. Um, né, dublador lendário brasileiro. E o Guilherme Briggs fez o Buzz Lightyear sempre, e lá nos Estados Unidos quem fazia o Buzz Lightyear era o Tim Allen tanto na voz americana quanto na voz brasileira é fantástico tá já havia sido revelado que o dublador do Buzz Lightyear americano não seria o Tim Allen o que vai ser o Chris Evans o que eu já achei errado assim errado é muito forte falar errado mas achei ruim eu preferia que fosse Tim Allen sempre fez a voz dele e fez um trabalho fantástico e agora foi revelado que é o Marcos Mion que vai fazer a voz do Buzz Aqui no Brasil, e não vai ser o Guilherme Briggs. Claro que você tem essa comparação aí, ó. Lá, lá trocou, vamos trocar aqui também. Acredito que tenha a ver isso também, né? E que eles estejam querendo uma voz diferente da, da original para fazer esse personagem, coisa e tal. Beleza. É, eu digo assim, particularmente pessoalmente, eu preferia que fosse o Guilherme Briggs e Tim Allen. Assim, uma opinião pessoal de uma coisa nostálgica e importante para mim emocionalmente, que é. São os filmes do Toy Story. Apesar desse filme é, ser o Buzz Lightyear, mas não ser Toy Story, ok? E assim, tanto Tim Allen quanto o Glenn Briggs faziam um trabalho fenomenal na voz do Buzz Lightyear. Aí vai ser o Chris Evans lá, e vai ser o Marcos Mion aqui. Aí, cara, o Marcos Mion realmente, eu. eu... Que eu saiba, ele é o um apresentador, né? É. Assim, não conheço tanto o trabalho dele, eu, eu lembro que eu assisti ele pra caramba no Piores Clips do Mundo, no Covernation da MTV, agora ele tá na, na, na Globo, né? Mas eu não tô familiarizado nessa coisa de ator, a experiência de ator e dublador que ele tenha. A verdade é que a Disney, normalmente, na dublagem de seus filmes, tanto brasileira quanto americana, manda muito bem. Então eu acho que, independente de ser o Marcos Mignon ou quem seja, diferente de Glenn Briggs, vai fazer um bom trabalho e vai ser um filme legal. E vai ficar boa voz, porque eles vão trabalhar bem isso. Espero que sim. Mas. Realmente eu sinto falta e eu vou sentir falta de escutar o Glenn Briggs, que foi a, a voz que acompanhou esse personagem por tantos, tantos anos né, é, no cinema. Então, vamos ver como é que vai ficar. É muito difícil a gente falar antes disso aí, tem que saber. Aí, se a gente vê e achar que ficou ruim, aí beleza, né? O que você achou dessa mudança?